Olá, boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Começando aqui mais um vídeo para o canal Vida Simples no Sítio com a Lu. É isso aí, gente, com a Lu. Se você não for aqui, deixe logo seu like, vai se inscrevendo no canal, tá? E compartilhe também. Gente, hoje eu vou mostrar aqui o galinheiro, onde a mãe, minha mãe cria as galinhas dela, né? Como eu postei no último vídeo, ela coloca no milho para as galinhas. Hoje eu vou mostrar o galinheiro, como é que ela cria aqui as galinhas dela, tá? E aqui, de princípio, de começo, né, temos aqui, o meu pai fez aqui, digamos assim, essa casinha aqui, né, com essas divisórias dentro, é onde as galinhas colocam os ovos, chocam os ovos, né, e também onde algumas também delas dormem com os pintinhos novos, tá? E ela fica fora do galinheiro, tá? E agora eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui dentro. Acabou de dar uma chuva, gente, ó. Tá tudo molhadinho. De começo aqui, gente, ó. Olha o tamanho desse mini caixinho de banana. Ó. E elas estão ali dentro, já estão estranhando. Eu acho que ela tá pensando que eu vou soltar elas. Então, eu vou abrir aqui. Então, gente, eu resolvi não entrar, porque vai assustar elas e elas vão correr. Aí não vai dar pra me mostrar pra vocês. Ali, gente, ó. Esse, deixa eu dar aqui, deixa eu desembaçar um pouquinho. Pronto. Esse galo aqui amarelo, gente, é o galo do terreiro, tá? Tem outros aqui, ó, tipo esse, tem outros ali. Eles são capado, chama-se capão. Então, esse aqui e aquele lá dentro que olhou pra cá, meio que branco pintado, são os dois galos do terreiro, tá? Só que minha mãe não deixa eles juntos porque eles brigam, tá? Aí um fica lá dentro e outro fica aqui fora junto com as galinhas, tá? Mas às vezes a minha mãe solta ele pra ficar fora também. Então é isso, gente, ó. Como vocês estão vendo, estão todos ali de olho em mim, ó, pensando se eu vou jogar algum milho para elas ou se eu vou soltar elas, mas ainda não é hora. E nem sei se minha mãe vai soltar, né? Porque tá chovendo agora há pouco, provavelmente mais tarde também. E aqui, gente, ó, nesse pau que tem aqui, ó, na frente, é onde as galinhas dormem, tá? Elas dormem mais aí quando tá no verão, quando não chove. Mas quando chove, tem uns dormitóriozinhos lá ali, ó, na frente, ó, que elas dormem embaixo. Lá na frente também, ó. E é isso aí, meus amores. Certo? Esse foi mais um pequeno vídeo aqui para o canal. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Vejam o vídeo todinho do começo ao fim. Não se esqueçam de deixar o meu joinha, tá bom? Compartilhe também. E a gente se encontra aqui no próximo vídeo. Um beijo e fui!